hesitado. E eu hesitado, nos meus pés refiz ferro. Teve um instante eu sabia meu dever de fazer, descer para lá me ajuntar com os meus para ajudar. Não podia, não devia de ir. Daí conheci, ali um homem, um chefe carecia de ficar. Naquele meu lugar, no sobrado, mas resoluto mandei o Araruta e o José Gervásio que fossem, mas fossem. Eles mesmos queriam ir. Eles desceram a escada. O estado daquele fogo era um pipoco mal acreditado. Tudo não sendo guerra. Entendi. Um panelão de trempe, o que se cozinhava. Sobre este surgindo o fim, eu restava desandado ao para trás, sozinho só. E com os dois, o menino Gurigó, uma mão apertando as costas do outro. Seguidos esses estremecimentos, repuxava a cara, mas com os beiços abertos em dor. Tudo uma careta. Ele era um menino, e o cego Barromeu fechava os olhos. Tive pena. Não vi nada. Eu disse, deveras? Eu disse, vocês têm paciência, meus filhos. O mundo é meu, mas é demorado. A arte que prometi, que mais baque, mais retumbo a gente ganhava. Antes bati uma palmada firme no liso da minha coronha. A vitória. Eu no meio dela, que com os ventos arrastado. E não era duro dali a meia hora, nem bem, e vislumbrei outro alvoroço. Mas da ponta da outra banda, e festivo para mim, me dando milagre, e doar, e dungar, ao que era que tal era que, repentemente, o pessoal meu do Serere Velho, se quase de João Goiânia, supranchegavam também, enfrentando os Hermógenes pelas costas. Davam a toda retaguarda. De alegre ser destampei tiro sobre tiro. A guerra agora tinha ficado enorme. O senhor Supute, lado a lado, somando, derramavam de ser os 300 e tantos, reinando ao estral de ser jagunços. Teria restado mais algum trabuco simples nos gerais? Não tinha. E ali era para se confirmar coragem contra coragem, a rasga de se destruir a toda munição. Dessa guisa enrolada, como que lavrar uma guerra de dentro e outra de fora. Cada um cercado, e cercando, recompor aquilo no final, só com a vitória, duvidei não, nasci para ser. Esbarrando aquele momento, era eu sobre vez por todos, eu enorme, que era, o que mais alto se realçava, e conheci, ofício de destino meu, real era o de não ter medo nenhum, não tivesse, e tudo se desmanchava delicado para distante de mim. Pelo meu vencer, ilha de águas claras conheci, enchi minha história.
Até que nisso alguém se riu de mim, como que escutei, o que era um riso escondido tão exato em mim, como o meu mesmo atabafado, donde desconfiei. Não pensei no que não queria pensar, e certifiquei que isso era ideia falsa próxima. Então eu ia denunciar nome, dar a cita, Satanão sujo, e dele disse somente S, sertão, sertão. Na meia detença ouvi um limpado de garganta, virei para trás. Só era o cego Barromeu que moveu os braços e as mãos, feio, feito negro que embala clavinote, sem nem sei porquê, mal que perguntei. Você é o sertão? O senhor perfeitamente, o senhor perfeitamente. Que sou é o cego Barromeu, o senhor meu senhor. Ele retorquiu. Voxuai. Não entendo, tartamelei. Gago não, gagás. Conforme que, quando ia principiar a fala, pressenti que a língua estremecia para trás. E igual assim, todas as partes da minha cara que tremiam, dos beiços nas faces até na ponta do nariz e do queixo. Mas me fiz, que o ato do medo não tive. Mandei o cego se sentar e ele obedeceu. Ele estava no aparvoado, mas não se abancando no banco, que melhor se agachou, ficou agachado, riu de me dar nojo. Mas nojo medo é não? Destemor maior Deus não me desse. Segundo, retornei para a praça da janela, donde eu dava e mandava. Sobreolhava a Malser e um Winchester, que assovio viãozinho sutil, estilo de espingardão velho antigo, chubeou, a devaravam, como refiro que também eu não persistia. Ali a parte de tudo, desperdício, mas antes quem se avultasse baqueava carabina. Sucinto que se passou horas tantas, estalos de estrondos, estouros, sotrançando, nos chicotear das balas, sempre disso, sempremente, ao constante que eu estive copiando o meu destino. Mas como vou contar ao Senhor, ao que narro assim refrio e esvaziado, Luiz e Silva. O Senhor não sabe, o Senhor não vê. Conto o que fiz, o que adjaz, que eu manejava na mira, dava, e que não pronunciei insultos e gritos, mesmo porque minha boca, a modo que naquele preciso tremor, me mal obedecia. Sapateei em vez, bati pé de pilão nas tábuas do assoalho tão surdo. O Senhor é capaz que escute como eu escutei, e que o furor da guerra, lá fora, lá embaixo, tomava certa conta de mim, que a quase eu deixava de dar fé de dor de cabeça, que forte me doía, que doesse vindo do céu da boca, conforme desde aos poucos que o fogo tinha começado, e que água não provei bebida, nem cigarro pitei, esperançando meu destino, desgraça de mim. Como vou contar? Eu, Senhor, sentir em meu estado, o Senhor sobrenasceu lá.
O Senhor mordeu aquilo? O Senhor conheceu de Adorim, meu Senhor? Ah, o Senhor pensa que morte é choro e sofisma, terra funda e ossos quietos. O Senhor havia de conhecer alguém, aurorear de todo amor e morrer, como só para um. O Senhor devia de ver homens à mão tente se matando a crer, com babas raivas, ou a arte de um tiro, e o outro vir na fumaça de a faca, de repelo, quando o que já defunto era quem mais matava. O Senhor me deu um silêncio, eu vou contar. Tudo estava tão pendurado para o fim, derradeiro ainda foi, que eu virei para trás para repreender o cego Barromeu e que eu estava com dormente dor nos braços, sem ordem daquele cego estúrdio agachado lá, cocoral. Só fez que disse bronco: quem me deu um de comer? Respondi, ralhei, deu singular ficasse, mesmo ali mascando fumo grosso e cuspindo amarelo e preto. Dei num suor, vozeiro dele. Então, de repente, que principiou a cantar. Ele estava cantando um louvado, aliás. Mas aos braços me testemunhavam um peso. Mesmo estranhei, quando fui notando que o tiroteio da rua tinha pousado termo. Achei que fazia um certo minuto que o fogo teria sopitado. Cessaram, sim, mas gritavam vu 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 vá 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 de conversa ruim, uns para os outros de roda. Haviam de ter desautorizado toda a munição. Olhando, desentendi. Atirar eu pudesse. Não, eu pudesse. Acho que quis gritar. Esperei para depoismente, mais tarde, mesmo que vi aquele Maxim Flow, e que quem saía de uma porta para ir se juntar com o bando de todos, armou segurando frente de si engatilhada uma garrucha de 2 canos, pois a mira, que era o catrumano Teofrásio, como se fosse braço d'armas, e vi, chefiando os dele, o Hermógenes, chapéu na cabeça era um bandejão redondo, homem que se desata. Entendi. O Senhor me socorre. Conheci o que estava para ser, que os dele e os meus tinham cruzado grande e doido desafio, conforme para cumprir. Se arrumavam uns e outros nas 2 pontas da rua, debaixo de forma e a frio desembanhavam, porque vendo vi de Adorim movimentos querer mil gritar, e não pude desmentir. E vendo de Adorim querer mil gritar, e não pude de mim mesmo. Me tonteava numas ânsias, e tinha o inferno daquela rua para encurralar comprido. Tiraram minha voz. Como viam, de lá e de lá, em contra-ranchos, a tomar armas, as cartucheiras de tiracol. Atirar eu pude. A breca torceu e lesou meus braços, estorvados. Pela espinha abaixo eu suei em fio vertiginoso. Quem era que me desbraçava e me piava, supilando minhas forças? Minha honra de homem valente? Em mim gemi, alma que perdeu o corpo. O fuzil caiu de minhas mãos,
que nem pude segurar com o queixo e com os peitos. Eu vi minhas agarras não valerem, até que trespassei de horror precipício branco. De Adorim a vir, do todo da rua, punhal na mão, avançar correndo a mouco. Aí eles se viam cometer os 300 passos, como eu estava depravado e a vivo, quedando eles todos na fúria, tão animosamente, menos eu, arrepere que não prestava para tramandar uma ordem, gritar um conselho, nem cochichar comigo pude. Boca se encheu de cucho, babei. Mas eles vinham, se haviam num pé de vento, no desadouro, bramavam e investiram. Ao que fechou o fim, e se fizeram. Eu arrevessei, na ânsia por um livramento, quando quis rezar, e só um pensamento, como raio e raio, que em mim, que o Senhor sabe, qual o diabo na rua, no meio do redemoinho, o Senhor soubesse de Adorim. Eu queria ver, segurar com os olhos, escutei, o medo claro nos meus dentes, o Hermógenes desumano, dronho, nos cabelões da barba, de Adorim foi nele, negaceou, com um quebra de corpo, gambetou. Eles sonharam e trabalharam, terçaram de supetão e só. Eu estando vendo, trecheio, aquilo rodou, encarniçados, roldão de tal, dobravam para fora e para dentro, com braços e pernas, rodejando, como quem corre nas entortações. O diabo na rua, no meio do redemoinho, sangue, cortavam toucinhos debaixo do couro humano, esfaqueavam carnes. Vi camisa de baetilha e vi as costas do homem remando no caminho para o chão, como corpo de porco sapecado e rapado. Sofri reza e não podia, num cambaleio, ao forreio, as facas vermelhas no embrulhável, a faca, eles se cortaram até os suspensórios. O diabo na rua, no meio do redemoinho, assim, mirei e vi o claro claramente, aí de Adorim cravar e sangrar o Hermógenes. Cravou no vão e ressurgiu o alto esguicho de sangue, porfiou para bem matar, soluço que não pude, mas que eu queria um socorro de rezar, uma palavra que fosse bradada ou em muda, e secou, e só orvalhou em mim. Por prestígios do arrebatado no momento, foi poder imaginar a minha Nossa Senhora sentada no meio da igreja, gole de consolo, como lá embaixo era fiel de morte, sem perdão nenhum, que engoli vivo gemidos de todo ódio, os urros, como de repente não vi mais de Adorim no céu, um pano de nuvem de Adorim naquilo, eu então pude de corte da dor, me mexi, mordi minha mão, me redoer, com ira de tudo, subi os abismos, de mais longe agora davam uns tiros, esses tiros vinham de profundas profundezas, trespassei, eu estou depois das tempestades, o Senhor no nada conhece de mim, sabe e muito ou pouco, o urucuia é ázigo, vida vencida de caminhos todos para trás, é história que instrui vida do Senhor algum. O Senhor enche uma caderneta, o Senhor vê aonde é o sertão, beira dele, meio dele,
tudo ou sai é mesmo de escuros buracos tirantes, o que vem do céu, eu sei. Caraca, mano, demais.